Fala galera, beleza? Olha o Mengão, faturando aí quase 300 milhões com venda de jogadores e revenda. As vendas: Matheus França, 20 milhões de euros. João Gomes, 18,7. Mateuzão, 2 milhões de euros. Ramon, 1,5. Gustavo Henrique, 1,4 milhões. Vitor Gabriel, 1,1. Tuller, 900 mil euros. Ele não para. Otávio, 500 mil euros. Marinho, 360 mil euros. Só as vendas. As revendas de jogadores que estavam em algum clube e o Flamengo recebeu por. O jogador foi vendido, tinha porcentagem. Vinícius, Pablo, Natan, Richard de Rios e Max. Essa é a lista aí do Mengão, dos jogadores que foram vendidos e revendidos, e o Flamengo faturando aí próximo de 300 milhões. 300 milhões de reais. Olha, galera, é muita grana. Da onde que vem o dinheiro? Da onde que vem?